Gal, caiu que tudo. O que tá rolando? Caiu tudo aí? Deu bigode. Aí? Nossa senhora. Deu bigode. Aí. Mas estamos com, com o jogador aqui top 8 do mundo. Que, que é, isso? O Aqui tem que... Estamos é tá junto garotinho. sempre, lado a lado, Sabe, né? Sabe, rapaziada? De boa? Lado a lado, não. Tamo tamo junto, junto. né? Estamos juntos, né? Vamos dar entrevista aqui, ó, já que a gente agora já acabou. <laughs> aqui com fundo bonito, <laughs> olha lá. Você é louco. Que jogão, né, velho? Os caras jogam bem, né? Tá doido, joga né? difícil muito difícil mas aquela nubes quase foi o liminha 12 a 6 para os o liminha bt eu acredito vai ser virada histórica vocês foram chegando foram chegando Bigu fez <laughs> <Pedro>, aquele <laughs> Bizarro. aquele <X3. risos> <ser> bizarro pô <laughs> parecia que agora a gente ganhou né parecia que a gente ganhou pô praticamente a linha a gente ganha praticamente só que mano é foda os caras mano não se abala parece que isso mano mas a gente trouxe na mirege no Kizinha deu good, né? Deu good. Nossa senhora. Ô, como é que muito é feliz. de primeira? Top 8 já em Colônia. Tem gente que demora não sei quantos anos para conseguir jogar. Você vem, joga de primeira e pega top 8 mundo, top 8 de Colônia. Ah, muito feliz. É... Eu acho que não se, re... não se resume só a mim, mas se resume a todo, todo o time. É, eu entrei no time faz acho que dois meses, três meses E a gente pegar um resultado desse é incrível E a gente pode mais, né? Tem que acreditar E muito feliz é, Acho que o sonho de qualquer jogador de CS é estar tá jogando aqui E ainda mais tendo bons resultados E fico muito feliz que isso aqui é meu sonho Eu estou vivendo meu sonho e... Feliz, muito feliz mesmo É isso que resume é, eu também estou muito <laughs> feliz. E acompanhar, sério mesmo, há quanto tempo eu não acompanhava uma série tão. Pô, empolgante. Tão empolgante, cara. Nossa. Cara, Snow, eu perguntei para você nos primeiros jogos, você ficava nervoso, você não ficar. Esse teve de tudo. nessa sé... é Teve ótimo. nervosismo, teve felicidade, teve. Tristeza. Tristeza. É, Como é que lida com isso tudo? Certeza. Alguém. De... Eu sei que você já tem uma certa experiência, mas. Como é que você faz pra entrar na hora que o jogo tá pegando? Você respira? Que, que você tem alguma técnica, alguma coisa pra conseguir manter focado? Cara, ou é na hora do grito que extravasa aí? E... Exatamente, é... Depois que, tipo assim... É lógico, depois que passa o primeiro round ali, que você sempre tá ansioso pra começar é. logo, né? O jogo. Mas depois que passa o pistol ali, você já fica mais tranquilo e depois que... Eu comemoro, assim, sabe? Depois que eu grito, assim, tipo... Extravasa. Não sei, depois que eu extravaso a energia, assim, que eu tô, tipo, tudo some, vai junto. E é do meu jeito, assim. dou respiro às vezes quando precisa, né? E é isso, faz parte. E é assim que eu lido, com a pressão. Top 8 do mundo, amanhã contra uma G2, valendo um top 6 do mundo e uma vaga nos playoffs do maior campeonato sem mesmo que existe. <laughs> Nem dos melhores sonhos, né? <laughs> É isso, muito feliz. É para cima, sem pressão. Pra cima, com certeza, sem pressão. Os caras são bons, mas igual eu falo, né? Falei nos dois últimos jogos é Brasil, né? Vambora, é nós contra todo mundo e, e é isso, vamos aí. É, é isso, muito feliz. Tiramos, tirou, tiramos bote lá nesse né, do Instagram agora. É, agora, agora tá só, real, ficou passou... verdadeiro, só ficou <laughs> <Tiramos> os verdadeiros, só ficou os verdadeiros. É. Mas passou, passou o Donk hoje com o seguidor real. Ah, é? É, é? mais de é. 30 mil, não sei, não sei nem quanto é que tá lá. Já deve estar uns 200 mil. <laughs> tá nada. Vamos seguir aí não, o não, homem. Seguidor real, pô. seguidor é. real, ah, Tá com mais de 30 mil, 35. Quanto é que tá aí, Gal? Na última vez eu vi tava com mais mil. mas vai subir, vai chegar em 40 mil. De vai subir, pô. Vai, vai subir, em vai chegar 40 mil 40, real. Pô, tem que 40 40 chegar. 40 mil real, agora. E aí você passou já no teu primeiro campo, passou o Donk no seguidor e passou também no campeonato que que ele foi embora faz tempo. está top 8. É isso. É, tá ruim? Pô? <laughs> Imagina quem tá ruim, pô. Parabéns, pois Nós. Parabéns, Nozinho. Manda Valeu. seu recado aí para galera que te acompanha, que gosta de você, que se inspira em você. Uma dica pro pessoal um do chat: agora que quer é chegar. dica pro Todinho. Quer chegar? Você acha que já tá na conta? Dá uma dica pro Todinho e vai. Uma dica pro Todinho? Sempre acreditar é, e trabalhar muito. É, tem que se dedicar se quiser chegar num lugar bom. Eu ainda não tô no, no lugar máximo para dizer isso, mas. Mas conseguiu já a oportunidade. Estamos é, chegando e, cara, tem que se dedicar, tem que abrir mão de muita coisa na vida. E tem que agradecer por estar no, no lugar que tá, né? E tem que se dedicar. A isso. É isso, continua se dedicando, ser... você já chegou até aqui, cara. E tem que ser feliz também importante. E. Não liga muito para o que as pessoas vão dizer, só se for pra parte boa. E é isso. Seja feliz. Casca grossa, ele é Aí, casca grossa, respeitar. É isso. Mas é, a pessoa só tá no lugar que tá porque era você. Se fosse outra, essa pessoa também não ia estar tá no lugar que tá. É. Você tá no teu lugar porque é você, entendeu? É. é tem verdade. essa também. É isso. É. Tem isso. É não. Aí é. Você entendeu, é. não entendeu? Não entendeu nada. Entendemos, né? entendemos, é. entendemos? Entendemos. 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 Fala que Irado. entendemos. É você sabe muito, Lima. Cê obrigado, sabe, obrigado. Sabe. você que sabe. Valeu, Snow. Valeu. Manda teu salve aí, garotinho. Ah, de sempre, né? <laughs> salve pro Gal, Michelão, Apocão. É, um salve pra galera aí de casa do Brasil que tá acompanhando a gente, torce pela sim, gente. Sim. Pro meu tio que Braque, beleza. minha mãe, minhas avós, meu pai. E é isso, galera. Um grande beijo. Hashtag OPEN. Tamo junto. É nóis. É valeu, Snow. Valeu, Até amanhã. Valeu, valeu Snow. Oh. Que beleza, velho. Olha, Eliquê, qual que é a sua pira que toda vez que eu. Porque, primeiro, oh, o caramba, câmera não ]zinho. acredita que você vai pegar aquilo. Eu reparei que o câmera que tá no jogo nunca vai na tua tela. Porque você. Nunca parece que você vai matar. Aí, do nada, você uh. acha um tiro, parece. Você toma um primeiro na barriga. Pá, pá, pá. É, o limite tá falando que a gente só vê a tela deles. A é. visão deles, tá ligado? Sim. Ah, cara, realmente tem uns frags que até o Bigu vira pra mim e fala, cara, como é que você matou ele? Porque realmente é reflexo, graças a Deus eu tenho esse reflexo. E é isso, cara. Não tem muito o que falar. Muito feliz. E foi um jogão, acho que vocês que estão assistindo também. Deve ter sido um jogão, mas pra gente jogando foi uma completa loucura. Jogar contra esses caras é sempre muito difícil. Mas feliz que a gente saiu com a vitória e amanhã vamos com tudo. Você sente que é, tipo, é full trocação esse jogo? Como é que você. Porque eu assistindo, parece que é. Tem que ganhar na, na bala mesmo. Aí eu falei com a e eles também falaram: pô, tem que falar. É na bala. O que você que se sente quando... cara, dentro do server? Não trocação, não, mas é um time que a gente já entra sabendo que onde tem um vai ter dois, onde tem dois vai ter três. E os caras correm, os caras botam bomba e, mano, esse negócio de fake contra eles não tem. Os caras mostram lá, sei lá, tem três na AI, eles vão entrar na AI, tacar com caralhada de bomba. Então é a doideira, é muita trocação, mas que bom que a gente tava com muita mira hoje, todo é... mundo. E é isso, cara. O jogo contra eles é sempre a saia sem fôlego, assim. É tipo, o ele... Se não tiver com a mira... Se você não é um time mirudo, você já acho que você cai para The Mongols, ah, né? Às vezes nem mirudo, mas se você não tiver com 100% vidrado, assim, uhum. no monitor, você vai tomar um susto, porque os caras deles têm mira para dar e para vender ali, do cinco ali. <laughs> ele que? Imagina, play-in. Às vezes é difícil, né? Uma G2 está no play vamos, vamos supor, pegar uma G2 no play-in você conseguir uma vaga no evento... Eu acho que é um peso, é um tipo de jogo que às vezes você não quer. Mas hoje você é top 8 do mundo. Vocês jogaram bem. Vocês estão resilientes. Vocês estão cascudo. E agora enfrentam uma G2 valendo uma vaga no playoff. Legal, né? Cara, legal demais e não é novidade para ninguém que a pressão tá toda neles. Assim, eu acho que a gente tá fazendo uma campanha super boa aqui em Colônia, a gente tem capacidade de fazer mais, mas a pressão é toda deles e a gente só tem que entrar amanhã. Com a mentalidade de fazer nosso melhor. A gente treina. Acabou a luz. A gente treina sempre. A gente sempre treina contra esses times muito bons e joga super bem, já ganhou treino, já perdeu treino, mas eu acho que se a gente conseguir apresentar o nosso CS, nosso verdadeiro CS, foda-se, perdeu ou se ganhar. Uhum. Uhum. Mas a gente tem boas chances sim, de ganhar, cara. É o que você falou, é um time foda pra caralho, é um time que pô, a gente assiste. Todo mundo em casa assiste esses caras jogando. Então é isso, cara. Amanhã é sem pressão, é sem pressão e a gente sabe que a gente é capaz. Ô, oh, cara, meus parabéns. Setup é 8 do Mundo. Foi ótimo assistir vocês. Que orgulho. Acho que todo mundo em casa também tá muito orgulhoso. E amanhã temos mais. Amanhã temos mais. Rapaziada, agradecer. Vou copiar o Snow, hein? Mas vocês fingem que eu não tô copiando. Por favor. Salve Apocão pro Gal e pro Michelão. Pra todo mundo que tá torcendo. Agradecer a vocês estão suportando a gente aqui nesse campeonato. No fim das contas, é sempre pela torcida, pela galera que tá apoiando o Brasil. É, a gente sabe que. A gente não tá na posição que a gente queria estar no cenário mundial atualmente, mas não só a gente, acho que todos os outros times brasileiros estão lutando pra gente voltar. Então, todo mundo que apoia, a gente joga por vocês e a gente vai dar nosso melhor para chegar lá. É isso, valeu! God, não tava na posição, tá top 8 do mundo e ainda falando, pô, tão brigando que que aquela... Good é essa! Valeu demais. Valeu, Rei, bom descanso. Boa, <laughs> Niki, valeu. Liminha, e é. outra coisa, ao hum. um toque, conseguimos. Chegamos no último, o dia, último brasileiro, dia com mesmo. brasileiro, com brasileiro, com brasileiro, sempre querendo tá mais aí. Tá ruim, Liminha? tá ruim. Vou apagar Agora a luz aqui, um vão tá, mas é isso, velho, né? É isso. Velho. Hum. Tem mais alguém para falar aí não? Sim. Já foi todo mundo embora, né? Galera, Cara, galera, passar os horários. Ver, aí. Então, tem que descansar, tem que descansar. Ah, é, né? descansa, tem, que, tem que descansar. Câmera exclusiva, né? Descansa lá. Tem que descansar. a galera já tá indo embora ali. Amanhã, passar Galera o horário embora, aí certinho, hein? a gente tem, né? Jogos da IM Colone Último Dia e tem Brasil. 8h30 da manhã. Qual jogo assistir? Falcons e Phase ou Liquid Call? Falcons e Phase, Liquid Call? É, os dois valendo difícil, top. Hein? É, porque agora é só top 6, é. né? Tudo valendo top 6. Ah, mas vai pegar é. um adversário difícil. Mas tudo é difícil, né? Não tem mais. E aí, é. 10h45, nave e só e G2 e PEN. Né? Bom jogo. Bom jogo, né? Bom jogo. E aí, 13h45, ainda tem o mouse Vitality e aí tem a Lower Bracket aí também do, do Grupo B, né? Então, é isso, velho. Amanhã, dia de fortes emoções aí.